Olá, meus amores, sejam todos muito bem-vindos, gente. Aqui quem fala é Iral e hoje eu vim trazer para vocês, minha gente, roupa barata de verdade, viu? Roupas por R$3,50 achei pra vocês. Vocês acreditam nisso? Eu tô aqui hoje na JLM Moda Infantil e eles trabalham com roupas infantis, gente, incríveis aqui a partir de R$3,50, viu? É verdade pura, gente, porque passada quando ela falou R$3,50 não pode ser, amiga, você é R$3,50. Começando por esses shorts aqui, ó, que fica no valor de R$3,50 num cotton. Tem ele em várias cores aqui pra vocês, ó, vermelhinho, rosinha, laranja, lilás. Gente, olha só o quanto tá barato esse short por apenas R$3,50. E tem ele também no liso, viu? Esses aqui, ó, R$3,50, num tecido maravilhoso para quem conhece o cotton, um tecido grossinho com boa elasticidade, tá? Aí eles têm tamanho, gente, P, M e G. M e G, esse é o M. É, um P e um M, dois tamanhos. Pronto, então esse é o P também, é, né? É, então esse é o P e o M. Então o P e o M fica R$3,50? Esse é R$3,50 e o outro é R$5. E esse o M? Esses são R$3,50 e o outro. Ah, tá. Então esses aqui realmente fica R$3,50, tá? Tem ele tanto estampado quanto ele liso. Tem ele com essa estampa aqui, ó. É com essa estampa aqui também, tá? Gente, antes de passar o resto, deixa eu passar o contato, né? Eles ficam aqui, ó, no setor verde, UAM Box 110. Eu tô falando da JLM Moda Infantil, tá? Tem o Instagram pra vocês seguirem. E tem o contato DDD81, número 973-25-9436, tá bom? É, ó, blusinha, gente, por apenas R$4 no atacado no cotton. Gente, é R$4 apenas. Tanto esse modelinho aqui, ó, quanto esse daqui, né Zefinha? A lisa estampada fica R$4 apenas no atacado. Tem esse outro modelinho por R$4,50. Minha gente, é R$4,50. É um modelinho de manguinha. Tem ela tanto lisa quanto ela também estampada. Ó, esse aqui tem um detalhe. Minha gente, isso é excelente pra loja de preço único. Dá pra vocês ganharem muito dinheiro nesses modelinhos, viu? Então, ó, R$4 aqui. Esse R$4,50, aqueles foi R$3,50, né? E esses aqui, ó, apenas R$5 no atacado. Gente, isso aqui é um achado pra vocês comprarem muito. Tem ele tanto estampadinho, a blusinha, né, o tamanho maior, quanto o tamanho, aliás, tanto ela estampada quanto lisa no tamanho maior. Aí fica R$5. Tem também as calças coto. É calça ou short coto? É calça, né? É leg. Leg, ó, por apenas R$5, minha gente. Dá pra vocês acreditar? Isso aqui é R$5. É muito, mas muito barato, de verdade. Aqui também tem opções, ó, pessoal, de conjuntinhos, tá? Esse aqui fica quanto, amiga? R$12, é no tecido canelado. Um canelado bem gostoso, viu, minha gente? Aquele canelado mais em algodão mesmo. Fica R$12 o conjunto short e o cropped, já é um modelo juvenil. Minha gente, tá, sai por R$6 cada peça dessa, né? Dá pra você vender separado também. Aí tem eles aqui também em outras cores. Tem opções de camisetinha. Tá de quantas camisetas? R$7 no juvenil. Tem ela estampada. Conjuntinho assim fica quanto? R$10, gente. No PMG. No shortinho, no meu nome, moletinho, né? E a blusa algodão. Essa regatinha tá de quanto? R$5, amiga. Gente do céu, olha pra isso. R$5 apenas as regatinhas. Essa aqui também, né? Gente, R$5. O que que é R$5, minha gente? Isso é muito, muito barato. E olha só a qualidade dessa regata. No algodão, viu? Uma qualidade, mas muito boa. Eu amei, gente, ó. Tem outras cores aqui também, né? Eu tô só bagunçando, pessoal, ó. Que lindas. Aí tem mais opções de cotton aqui também. Essas tudo fica R$5. Essa é R$5, que tem ela lisa e tem ela estampada. E tem essa de R$7,50, gente, que são tamanhos maiores, tá? Que deve ter o quê? Um menino de 8, 10 anos, né? Tranquilamente, viu, minha gente? Essa daqui de R$8. Aí tem também opções de vestidinhos, ó. Tem eles temáticos de R$8. Olha que fofinho esse modelinho, né? E esse assim no suplex, né? Por R$12. Tem no algodãozinho também, gente. Olha como tá fofinho esse daqui. Tá de quanto? R$12. R$12. Esse aqui continua sendo 12, né, Zefinha?
Ó, tem blusinha golinha alta, tá de quanto essa daqui? R$5. Gente, R$5? Olha pra isso, minha gente, como é barato. Blusa de R$5, eu fico passada. E aqui tem mais opção, viu? Opções de regatinha, opções de vestido. Minha gente, é muita variedade. Tudo isso você vai encontrar aqui na JLM Moda Infantil, tá? Contato, vou passando aí pra vocês. Lembrando que a partir de R$100, eles enviam pra todo o Brasil, nas excursões, correio e também transportadora. Gente, R$100, dá pra vocês comprar tanta coisa aqui. Porque tem peças a partir de R$3,50, pessoal. A peça mais cara que eu vi aqui foi R$12. É muito barato, tá? Então não perde tempo, solicita teu catálogo. Você tava querendo aí fabricante pra loja de preço único, né? Então é a melhor pedida, tá bom? Então espero demais que vocês tenham gostado. Já deixa seu like se gostou. Não esquece de dizer que veio através do canal da Iral. Isso ajuda muito, pessoal, a trazer sempre as novidades pra vocês. E grandes achadinhos, assim, diretamente do fabricante, tá bom? Espero demais que vocês tenham gostado. E também, pessoal, comenta aí no vídeo para o YouTube entender que você gosta da nossa dica, tá? Então é isso, pessoal. Até a próxima, gente. Tchau, tchau. Então é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal.